turminha do primeiro ano, tudo bem com vocês? Olha, tia Aline aqui nessa terça-feira, 15 de dezembro, para a nossa aula de matemática, né? E na nossa aula passada nós já resolvemos aí alguns problemas, né? Utilizando o real, né? Que é a nossa moeda, né? Faz parte aí do nosso sistema monetário. E hoje nós vamos continuar, certo? Vocês vão abrir o livro de vocês aí na página 97, certo? A tia Aline vai responder aí junto com vocês. Certo? E aí, no final, a gente faz a correção da aula passada. Olha, diz aqui, pede para que nós observemos aí estas cédulas. Olha, aí nós temos uma cédula de 10 reais e duas cédulas de 5 reais. E aí, o que que pergunta para a gente? Olha, é possível trocá-las por uma única cédula? Né? Quanto que é 10? Né? Nós temos 10 mais 5, 10, ó. 11, 12, 13, 14, 15, não é isso? Quanto é 15 mais 5? 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, aí o total dessas cédulas é o quê? 20 reais. Então, é possível trocar por uma única cédula? Sim, não é? E que cédula nós poderíamos aí utilizar? Cédula, né? Pela cédula, já que nós temos aí 20 reais, né? Pela cédula de 20 reais. Isso? Tudo bem? E aqui pergunta aqui pra gente o seguinte, ó. Agora observe estas cédulas. Agora nós vamos observar aí as próximas cédulas. Nós temos aí uma cédula de 10 reais. E uma cédula de 5 reais. Será que é possível trocar essas duas cédulas por uma única cédula? Nós temos 10, guarda aí na memória. 10, quanto que é 10 mais 5? 10. 11, 12, 13, 14, 15. Será que é possível? Muito bem, não. E por quê? Me digam aí, vocês sabem por quê? Porque não há cédula, né? Não, pois o quê? Não há cédula, né? Né? Como não existe cédula de 15 reais, não é possível, né? Pois não há, né? Ou não existe, né? Cédula de 15 reais, né? E aí nós falamos aí, os meninos já vai apagar para que a gente possa dar continuidade, certo? Vamos aqui dar continuidade, né? Como não existe cédula de 15 reais, então não é possível que nós façamos aí essa troca. Diz aqui, olha. Quando usamos um cofrinho, estamos poupando o dinheiro que recebemos, né? E para que que nós poupamos esse dinheiro, né? Podemos poupar o dinheiro por vários motivos. Para comprar um brinquedo que desejamos, para fazer uma viagem e até mesmo para estarmos preparados caso surja aí alguma emergência, não é isso? Então vamos aqui dar continuidade. Então, aqui diz o seguinte pra gente, ó. Em cada caso, nós vamos contornar aí as moedas que nós precisamos para comprar o item, certo? Então, aí, a tia Aline vai deixar que vocês vamos fazer juntos. E aí, a tia Aline vai escolher aqui, mas, porém, aí existem várias possibilidades e você pode aí em casa, né, escolhendo a sua possibilidade. Por exemplo, ela diz aqui o seguinte, ó. O picolé, ele custa um real, né? Que moedinhas nós podemos aí contornar e circular? Olha, a gente pode circular aqui, olha, duas moedas de 50 centavos, não podemos? Mas, também, ó, essa é a primeira forma, tá bom? Ó, 50 mais 50, um real. Porém, também existe uma outra forma, olha. Nós podemos circular, ó. Uma moedinha de 10, 20, 30, 40, 50. Olha aqui, ó, formamos 50 centavos com moedinha de 10 centavos. 10, 20, 30, 40,
50. Formamos aqui um real, né? Então existe mais de uma possibilidade aí. Vocês vão escolher aí a que vocês, né, acharem mais interessante, combinado? E aí nós temos uma barra de chocolate, ela custa aí R$3. Como que nós podemos fazer aí R$3? Tia Aline vai mostrar uma forma aí, porém também existem aí várias possibilidades, né? Ó, nós podemos aqui, ó, circular duas moedinhas de R$2 e duas moedinhas de 50 centavos. É uma possibilidade, não é? Ou nós podemos circular, olha. Nós podemos circular uma moedinha de R$1, duas moedinhas de 50 centavos, R$2. E aqui, ó, uma outra moedinha de 50 centavos e, ó, cinco moedinhas de 10 centavos. Aí também nós temos R$3, certo? E vocês vão escolher aí a possibilidade que vocês acharem mais interessantes, certo? Vamos lá? Conte as cédulas e escreva a quantia, né? As quantias em cada situação. E aí nós temos as seguintes cédulas, olha. Nós temos duas cédulas de R$5 e uma cédula de R$10. Quanto é 5 mais 5? Ah, tia, 5 mais 5 são 10. Quanto é 10 mais 10? Temos 10, ó. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, aqui nós temos o quê? R$20. Deixa eu apagar aqui. Reais. Não é isso? E aqui, na próxima, nós temos aí, ó, duas cédulas de R$10 e duas cédulas de R$2. Quanto que é 10 mais 10? Ah, tia, 10 mais 10 são 20, né? 20 mais 2, 20. 21, 22. 22 mais 2, 22, 23, 24. Então, aqui nós temos 24 reais, não é? Reais. Tudo bem até aqui? Então, a tia Aline vai apagar aqui. Certo? Vou mostrar para vocês aí a atividade que a tia Aline vai deixar para vocês realizarem na ficha de atividades, certo? E aí no final a tia vai fazer a correção da aula passada, tudo bem? Diz aqui o seguinte, ó, primeira coisa, vocês vão fazer o nome de vocês completo e a data. Quando vamos ao mercado, precisamos ficar de olho nas ofertas. Assim, podemos economizar um bom dinheiro e comprar mais coisas de que gostamos. Né? Aí tem uma imagem de um supermercado e diz o seguinte, ó. Um mercado fez a seguinte oferta. Uma laranja aí, ela custa R$1, certo? Um pacote com três laranjas custa R$2. Quanto custariam as três laranjas se elas fossem compradas separadas? Tia Aline vai fazer a questão A e B com vocês e vou deixar a para vocês fazerem aí, certo? Então, ó, nós sabemos o quê? Que uma custa R$1. É isso? Um pacote saiu por R$2. Quanto custariam as três laranjas separadas? Olha. Um mais um mais um é igual a três, não é isso? Então, as três laranjas separadas custariam o quê? R$3. Tudo bem? E aí, quanto que economizamos ao comprar um pacote de laranja ao invés de comprarmos a unidade? Nós, ó, nós temos 3, né? Menos 2. 3 menos 2, né? Igual a 1. Então, nós economizamos aqui, né?
um real. Não foi isso? Nós tivemos aí a economia de um real, né? Tudo bem? Então, a tia Aline vai apagar aqui. E aí nós vamos dar continuidade. Vou deixar para vocês essa aqui, né? No mesmo mercado, um pacote de macarrão custa R$5 e uma embalagem com 3 pacotes custa R$12. Quanto você economizasse uma embalagem com 3 pacotes de macarrão ao invés de comprar esses 3 pacotes separadamente? Aí vocês vão fazer o cálculozinho e vão colocar aqui a resposta, combinado? Na questão 3. A Bárbara comprou 3 embalagens com 3 barras de chocolate, cada uma. Cada embalagem ela custa R$4. Quanto Bárbara gastou? E aí vocês vão fazer o cálculo aqui, né, e registrar a sua resposta com desenhos e números, certo? Quantas barras de chocolate ela comprou? E aí você também vai registrar aqui a resposta com desenhos, né, e números. Tudo bem? E na nossa página 73, olha, diz aqui, ó. Ana e Carla foram consultar quanto tinham de dinheiro. Ana tinha 2 cédulas e a Carla tinha 4 cédulas. E veja aí o que foi que o Bruno disse a respeito disso. Ele diz assim, olha. Carla tem mais dinheiro que Ana, porque tem mais cédulas. Então, será que o Bruno está correto quando ele afirma aí que ela tem mais dinheiro porque ela tem mais cédulas? Me digam aí. Ter mais cédulas, né, crianças, aí não vai garantir que seja maior, porque nós não sabemos aí a quantidade de cada cédula, não é isso? Então, vamos ver aqui a seguir. A tia Aline vai deixar essa para vocês responderem também. Veja a seguir as cédulas que cada uma das crianças tinha. Olha aí, ó. A Ana tinha 2 cédulas de R$20. Já a Camila, ela tinha 1 cédula de R$2, 1 de R$5, 1 de 10 e 1 de 20. Né? E aí, na página seguinte, vocês vão pintar o nome de quem tem mais cédula. Será que é a Carla ou a Ana? Quem tem mais dinheiro? No total aí, quem tem mais dinheiro? Será que é a Carla ou a Ana? E quanto que a Ana tem a mais que a Carla? Né? Desenhe 2 cédulas com valores menores que R$20. Então, vocês vão desenhar 2 cédulas e que o valor delas sejam menores que R$20. E na questão 4, desenhar 1 cédula que tenha valor maior que as 2 cédulas lá que você desenhou na questão 3. Tudo bem? E agora nós vamos para a nossa correção. A tia Aline vai voltar aqui um pouquinho na página 70, né? Que foi da nossa aula passada, certo? E aí eu deixei essas seguintes questões aqui para vocês. Ricardo, ele decidiu comprar um lápis e pagar com uma cédula de R$5, né? E aí nós precisávamos descobrir quanto que ele teria de troco, né? Lembrando que o lápis, ele custava R$2, né? Então, se o lápis custava R$2, né? 5 menos 2 é igual a 5 menos 2, 3, não é? Então, o Ricardo, ele iria ter aí R$3 de troco, né? A Ana comprou 2 produtos e pagou com uma cédula de R$20. Que produtos ela poderia ter comprado, né? Então, a Ana poderia ter comprado o quê? A caneca e o suco. A caneca custava quanto aí? R$12, não é? E o suco, ele custava aí R$3, né? 12 com 3, né? Dá 15, né? Então, aí ela recebeu aí troco, né? Mas também, além do troco dela, poderia ter comprado o quê? Com R$20, né? Ela poderia ter comprado
a caneca e o suco, a caneca e o lápis, né? A tia Aline vai escrever aqui, mas aí vocês colocaram aí as escolhas de vocês, não é? A caneca e o suco. É isso? Poderia ter sido também a caneca e o lápis. A caneca e o lápis, né? O suco e o lápis, né? O suco e o lápis, o caderno, o caderno e o lápis. Né? Ou também, né, o caderno, né? Ou o caderno e o suco. Então aí tinham várias possibilidades aí, né, que ela poderia comprar. Não é isso? Tudo bem? Então a tia Aline vai apagar aqui, né? E vamos dar continuidade. Qualquer coisa, vocês dêem um pause aí no vídeo e depois vocês retornam, certo? Ana comprou o relógio e recebeu R$7 de troco, né? Então, quanto que a Ana tinha? Sabendo que o relógio custava aí 23, né? Então, quanto que a Ana teria aí? A Ana tinha o quê? R$30, não é? A Ana tinha, né? R$30, né? E aí, quando ela comprou o relógio, ela recebeu aí R$7 de troco. Tudo bem? Agora vamos voltar lá para o nosso livro para a gente finalizar a nossa correção, certo? E aqui vocês iriam fazer o quê? Olhar as cédulas que cada um tinha e escrever o valor. Por exemplo, aqui a Maria Eduarda. A Maria Eduarda tinha duas cédulas de 20, duas de 10 reais, né? E quatro cédulas de 5 reais. Então, a Eduarda tinha aí ao todo, não é? Quanto? Me digam aí quanto que vocês colocaram. Muito bem. Ela tinha aqui 80 reais. Não é isso? E quanto que o André tinha aí? Ele tinha uma cédula de 20 e duas de 10. Então, o André tinha aí 40 reais, não é isso? E a Joana? Olha aí, a Joana tinha duas cédulas de 20 e cinco cédulas de 5 reais. Quanto que ela tinha? A tia aí, ela tinha 45 reais, não é? 45 reais. Não é isso? Tia Aline vai apagar aqui. E a gente vai para as nossas perguntinhas finais. Então, perguntava assim, olha, quem guardou menos dinheiro no cofrinho? Quem é que guardou menos dinheiro? Foi o André, não é? Ele só tinha aí 40 reais. Então, o André foi quem guardou menos dinheiro no cofrinho. E quem guardou mais, né? Quem ganhou o jogo, quem tinha mais dinheiro no cofrinho? Era a Maria Eduarda, não é? Que ela tinha aí 80 reais, não é? Maria Eduarda. Tudo bem? Então, nós estamos finalizando aqui a nossa aula de hoje, tá? Qualquer dúvida, vocês nos enviem
Não deixem de enviar as fotos das atividades para a tia Aline e para a tia Jaqueline. Um beijo no coração de vocês e até a nossa próxima aula.